come is gonna get you. Gonna knock you right on the head. You better get yourself together. Pretty soon you're gonna be dead. Ih, menino, o taxista me deu trocar mais. Bom, deixa pra lá. Então, cara, não vai dar pra, não, pra ir não, porque trabalhei a noite toda, cara, editando aquele filme, cara. Chegando em casa agora, tô muito cansado. É, eu sei, mas foi bom. Mas deu muito trabalho, cara. Chegou. O Assis chegou, né? E chegou. Oi. Oi. Tudo bem? Chegou bem? Potente? Tenho certeza, ele conseguiu tudo o que queria. E mais alguma coisa, né? A Marlene tá aflita. Já ligou 3 vezes.
Que isso? Inventou agora uma coisa nova, um brinquedinho? Isso? Que isso faz? Fiz. Tá inventando coisa? Que você resolveu lá no fórum? Deu tudo certo, tenho certeza. Eu sei, dá sempre certo. Ai, Assis. Você não é valente. Mas tem um chique que eu adoro. Não, para de brincadeira, anda, vamos. Vamos fazer, vamos resolver a questão dela. Depois a gente faz tudo o que precisa. Agora vai dar atrás da vizinha. Que isso? Acreditando em tudo que o amor, mentindo, sempre diz, eu vou vivendo assim feliz, na ilusão de ser feliz. Se o amor só nos causa sofrimento e dor, é melhor. Bem melhor a ilusão do amor. Eu não quero nem peço para o meu coração nada além de uma linda ilusão. Nada além de uma ilusão. Chega bem, que é demais para o meu coração, acreditando em tudo que o amor, mentindo, sempre diz, eu vou vivendo assim feliz, na ilusão de ser feliz. Se o amor só nos causa sofrimento e dor, é melhor, bem melhor a ilusão do amor. Eu não quero e não peço para o meu coração nada além de uma linda ilusão.
Uhum.